Bro, I don't wanna listen to her, but she don't wanna listen to me. Last week we're talking together forever. This week, more fish in the sea. It's just killing her, G. I had the perfect picture, it was all laid out for me. But I feel like I'm in love with the pain, fam, cause it's the same old story. Same old questions, what's your body count? Who are you linking before me? And I hope she don't ask me back, cause my life like an episode of Maury. I run out of excuses. The truth is I'm so cold, I'm so frozen. Too many times my heart has been broken, and I can't even do the fake love, there ain't no pretending. Thought that I found my partner in crime, my co-defendant. But it's like watching a film and you already know the ending. See me, I think too much. Try to keep it short and sweet, but I say too much. Now she wanna go back and forth, she wanna play two touches back to square one. Both said things that shouldn't have been said, did things that shouldn't have been done. Wish I could turn back time, and I wish that I could get a rerun, cause I had the perfect picture. It was all laid out for me. But I feel like I'm in love with the pain, fam, cause it's the same old story. Same old questions, what's your body count? Who are you linking before me? And I hope she don't ask me back, cause my life like an episode of Maury. I had the perfect picture, it was all laid out for me. But I feel like I'm in love with the pain, fam, cause it's the same old story. Same old questions, what's your body count? Who are you linking before me? And I hope she don't ask me back, cause my life like an episode of Maury. Said she loved me cause I weren't like the rest. Oi todo mundo, falamos ao vivo do estádio José Zorrilha, com tempo bom para jogar bola aqui em Valladolid. Eu sou o MC Laifinho, chegando aqui com o MC Caioba, não vamos deixar nada passar. Vamos acompanhar mais um jogo da La Liga Santander, campeonato espanhol. Vai ser Real Valladolid contra Real Madrid. Hoje não é dia de inventar. Que boa jogada, vai desempatar o jogo. E ele manda o perigo para longe. Zagueirão chegou e disse, aqui não. Caio, mas você tá vendo o time decepcionado com a posição intermediária na tabela? Aparentemente não, Thiago. Parece que nem jogadores, nem o treinador, que ninguém tá se esforçando para engatar uma sequência de vitórias. Veja a escalação dos jogadores da casa. Tá aí o time galáctico do Real Madrid para hoje. O esquema escolhido para hoje é o 4-3-3 com falso 9. Caio Ribeiro. Podemos dizer que você foi um falso 9 quando você jogava? Eu fiz várias vezes essa função, Thiagão. Não era tão alto, nem tão forte, então tinha liberdade para me movimentar. E muitas vezes eu vim ajudar no meio de campo. Esse aí tem tudo para brilhar hoje, hein? Com 4 gols nas últimas 3 partidas, a gente pode esperar que ele aproveite essa boa fase para ampliar essa contagem nesse jogo. Aparece a defesa para cortar o cruzamento. Asensio. Cruzou para a Muvuca. Defende o goleiro. Foi um cabeceio perigoso. Bola enfiada com consciência. Que isso? Saiu a batida. A bola está solta ali. Se ela vai no gol, o goleirão já estava vendido no lance. O professor está decepcionado ali com o gol que ele perdeu. Seria importante para o time pular na frente.
O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. O juiz mandou seguir. Tem vantagem o Madrid. Hakimi. Tira a defesa. A falta foi feia, saiu amarelinho para ele. E em uma posição muito perigosa. Dá uma olhada, o goleirão tá preocupado. Asensio. Pogba. Perderam a bola. Chance para desempatar. Ufa, o desarme na hora certa afasta o perigo. E a torcida não desiste do pênalti, continua reclamando. Dali cabe o cruzamento. Asensio. Hakimi. Rodrigo. Buscou os companheiros na área. Cruzamento mal feito, ninguém chega nela. Quem é que segura? Casemiro. Bola para o Memphis. Que perigo, carrinho dentro da área. Equilíbrio na posse de bola e jogo muito preso no meio campo. Isso explica o 0-0 até aqui. Se ninguém tentar alguma coisa de diferente, a gente não vai sair disso. Olha a chance de gol. E o favoritismo anunciado vai se confirmando, Caio Ribeiro. Que pressão! O time mais forte soube se impor e estava criando as melhores chances. Cedo ou tarde, esse gol ia sair. O Real Madrid tomou a frente no placar. Tá indo pra cima. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Pogba. Vamos ter mais 2 minutos de jogo. Pogba. Que bolão enfiado pelo Pogba. A chance é boa. E é pênalti marcado. Nenhuma dúvida, né, Caio? Nenhuma, Thiagão. Pelo jeito, o jogo está definido mesmo. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. Fim da primeira etapa, escuta, bro. E tá aí o segundo tempo, começa a saída de bola do Real Madrid. Pogba. Passe bem interceptado. Foi bem no desarme para ficar com ela. Jogo pela lateral. Mandou o cruzamento para o meio. Boa oportunidade de contragolpe agora. A defesa já chegou de volta. Perderam a chance do contra-ataque. Rodrigo. Cortado ali o passe no meio do caminho. Rodrigo. Cruzou para o meio do tumulto. Afasta mal a defesa, tem perigo ainda.
Até agora o desempenho dele tá bom, né, Caio? Tá jogando bem. Um gol. O empate tá desenhado. E tá dentro da caixinha. Gol! Jogo empatado e vai esquentar, Caio. Principalmente se ninguém se conformar com o empate. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. Pogba, Casemiro, Hakimi, Memphis, acompanhou bem a jogada e fez o corte. Olha o que ele está aprontando, desarme preciso na hora certa. Pogba! Que interceptação! Ótima leitura de jogo. Tirou dali sem brincar. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Casemiro. Hakimi. Já tem companheiro dando opção. Rodrigo. Ele parte para dentro. Marco Asensio. E ela entrou. Gol! Merecidíssimo. O time estava jogando melhor mesmo. O empate não refletiu o que a gente estava vendo em campo. Vamos ver se o panorama do jogo vai mudar com o gol agora. Recomeça o jogo e agora o Real Madrid vai vencendo a partida. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Dá para jogar a bola na área. É só mandar pro gol. E o gol! O time amplia a vantagem no placar. Será que vem goleada por aí? O adversário vai dar uma desanimada, Thiagão. É natural. Se o time continuar forçando, a tendência é que os gols continuem a sair. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. O time não se afoba, roda a bola. Engatou a primeira, a segunda, vamos que vamos. Afasta o perigo dali. A zaga apareceu no último instante. Que precisão, só passe no pé. A torcida ainda quer convencer que foi pênalti. Boa chance para o cruzamento. Parecia uma jogada perigosa, mas foi bem a defesa. Chegamos à marca dos 40 minutos. Faltam 5. Precisão no passe. Está acertando tudo no jogo de hoje. Asensio. Jogador está caído ali. Gol, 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 gol! Do Real! Uma bela jogada e um belo gol. Que linda finalização, Caio. Ele pegou bem na bola. Foi bonito mesmo, Thiagão. E vale a pena falar do cruzamento. Outra grande demonstração de visão de jogo na carreira dele. Foi uma bela cabeçada, mas o cruzamento também veio com açúcar, Caioba. A conclusão foi boa, mas com um cruzamento desses, na medida, ficou muito mais fácil. Fim de jogo, tô ouvindo só as cornetas, hein? A galera tá na bronca com o resultado e com o cartão vermelho. E aí? Que isso? Saiu a batida! A bola tá solta ali!
Las preguntas comenzarán enseguida. Gracias por su paciencia. Muy bien, eso es todo por hoy. Gracias por venir. Temos para você hoje um jogaço da Europa League. Oi, gente, tudo beleza? Estamos aqui no estádio já. Temos um fator inesperado, a pluviosidade. Chove, mas tudo bem, jogo que segue. Eu sou o Thiago Leifert, quem me acompanha nos comentários aqui ao meu lado é Caio Ribeiro. O jogo de hoje vale pelas quartas de final, duelo de ida. Vai ser Real Valladolid contra Borussia Mönchengladbach. Eu acho que dificilmente a gente vai ver um resultado contundente hoje, que já define o classificado nesse primeiro jogo. Espero 180 minutos de muita briga por essa vaga na semifinal. Vira agora a escalação da equipe anfitriã. Rolou a bola, o jogo começou.
Cruzou para a confusão no meio da área. E ela entrou! Gol! Placar inaugurado no comecinho. E quem demorou para estacionar o carro perdeu essa. Já era, Caio. Não tem problema, Thiagão. Vai ter mais gols por aí. Esse começo de jogo promete demais. Que belo cabeceio, Caio. Ganhou bem da defesa, gol de oportunista. Luka Milivojević. Tava todo mundo de olho nele. Que falou para a imprensa que não voltará aos gramados para a temporada que vem. Tá se aposentando, Caioba. É isso. Infelizmente, nem tudo dura para sempre. Um dia o cara tem que se aposentar. Mas ele já jogou muita bola e contribuiu de todas as maneiras possíveis para o clube durante esses últimos anos. Se tem alguém que merece um pouco de descanso pelos serviços prestados, é ele. Tem espaço para jogar pelo lado Borussia Mönchengladbach. O time vai trocando passes, aguardando o espaço aparecer. Rebote do goleiro. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Vai partir livre. E tá dentro da caixinha. Gol! Caio Ribeiro, que jogo é esse? Já tá empatado de novo. Fisicamente é difícil manter esse ritmo durante os 90 minutos, Thiagão. Mas por enquanto tá dando gosto de ver. Zaracho. Aí, estava ligado no lance, belo corte. Que enfiada, grande visão de jogo. Filip Kostic. E tá lá dentro outra vez. Gol! Aí, dois gols. E eles se animaram com aquele outro gol, Caio. E tá na cara que o adversário também se perdeu em campo, Thiago. Zaracho. Tinha gente por ali, ele foi bem no domínio. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. Filip Kostic. Bola saiu, lateral marcado. Fudeu. O passe não chegou ao destino, bom corte. Não posso tomar mais gol não, senão tô praticamente... Estão apertando ele. Que linda enfiada de bola. Olha a chance de empatar. Gol! Ele mandou pro fundo da rede, deixou tudo igual no placar. Agora tem que aproveitar o embalo e buscar a vitória, Thiagão. Quantos gols ele vai fazer até a defesa apertar a marcação? Tudo empatado de novo. Jogo equilibradíssimo. Kramer. Lá vai ele. Zaracho. E o goleiro faz a defesa. Que chuva, Caio Ribeiro. Ainda bem que os gramados modernos absorvem melhor toda essa água, né? Mas com o gramado mais liso é importante arriscar de longa distância e conferir o rebote. Sommer, a bola tá viva. E a defesa vai bem para afastar o cruzamento. Boa oportunidade de contra-golpe agora. E o contra-ataque não deu em nada. Perderam a bola. Bola enfiada, que categoria. Gol, gol, gol! A virada, pai. Terceiro gol dele. Que pesadelo pra defesa. Zaracho joga muito. Caio Ribeiro, quero ver a sua pronúncia. Hat-trick. Hat-trick. Exatamente. Não é todo dia, hein? Ah, três gols numa partida só? Essa aí vai pro DVD. Luka Milivojević. Tá aí o aniversariante do dia. Cortado ali o passe no meio do caminho.
Gareth Bale. Lá vem o Bale, ele é rápido. Luka Milivojević. Enes Unal. Carrinho dentro da área, que isso? A torcida ainda quer convencer que foi pênalti. O contragolpe está armado. Mais dois minutos é o que indica o quarto árbitro. Ferran Torres. Luka Milivojević. Por enquanto tá bonito. O time foi pro vestiário em vantagem, Caio. E é importante, Thiago. Falta 10 pra ele. Bola rolando, começa a etapa final. Luka Milivojević. Ferran Torres. Nossa. O jogo está aberto e o gol de empate cada vez mais maduro. Leu bem o uma aula de visão de jogo. Boa bola. Milivojević. Defendeu o goleiro. Ficou com ela. E que baita partida da fazenda esse jogador aí, Caio. Olha que linda bola enfiada. Zaracho! A bola vinha, queima-roupa, Sommer, defesaça de muito pertinho, que perigo. Vem a batida de escanteio. Desperdiçaram a jogada perigosa, melhor para a zaga. Ferran Torres. Todo mundo sabe que o Campeonato Espanhol é aqui comigo, com Caio Ribeiro, com a EA Sports. Olha só o compromisso do time da casa na próxima rodada da Liga Santander. Perderam a bola. Que bola enfiada. Chance perigosa. E ela entrou. Gol! Dois gols de vantagem, a vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Dali de tão perto não era gol para perder, mas a gente já viu isso acontecer algumas vezes. Méritos para ele que não perdeu a chance. Tem jogador novo em campo, vamos ficar de olho nele. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Zaracho adivinhou o que o adversário ia fazer. Cortou o passe. Vem substituição no time visitante daqui a pouquinho. Precisão no passe. Está acertando tudo no jogo de hoje. Passe bem interceptado. Caio, tá todo mundo falando sobre a oferta astronômica que fizeram pro clube. Bela bola enfiada. Daí é meio gol. Desarme na hora certinha. Salvou a defesa. Passe ruim, interceptação no meio do caminho. Olha o gol pintando. Olha o Sommer, pegou, deu rebote. Pegou mais uma vez, é uma parede embaixo da trave. Foi quase um crime desperdiçar uma chance de gol daquelas, Thiago. É o tipo de lance que vai ficar martelando na cabeça do jogador a noite toda. Felipe Costa. Luka Milivojević. Ferran Torres. Tá livre ali na ponta para cruzar. Olha o rebote do goleiro. Felipe Costa. Cortou para dentro. Não passou pela zaga. Tomou a bola da defesa. Se ele fizer, diminui a diferença. Entregado. Gol! O time diminui a diferença e volta para a partida, Caio. Tem que pressionar e tentar empatar logo. Só não pode levar mais um. Ah, podia fazer saída Bangu. É muito gol. É um atrás do outro.
Chegamos aos 35 minutos, só faltam 10. O time entra no campo de ataque. Zaracho! Olha o gol, não! No travessão. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Opa, chegou forte. Falta no mínimo para amarelo. O professor vai mostrar um cartão amarelo merecido. Antes mesmo do replay, já tinha dado para ver que o carrinho pegou o outro jogador. Foi bem o juizão. O árbitro estava bem posicionado em cima do lance e tinha que apitar mesmo. Bale. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Stindl. Aí, estava ligado no lance, belo corte. Ibamin. Milivojevic. Milivojevic. O professor apita pela última vez. Ganhar em casa era quase obrigação para ficar vivo no duelo. Ainda falta o jogo de volta. O time começou. É, nota 10 para ele. Muchas gracias por su tiempo. Las preguntas comenzarán en breve. No nos queda. Colocar o time reserva pra dar uma descansada no time titular, porque o próximo jogo vai. A gente vai pegar, hein? And
Oi, todo mundo! Falamos ao vivo do estádio José Zorrilha. Com tempo bom para jogar bola aqui em Valladolid. Aqui é MC Laifinho, moleque narrador ao lado de MC Caioba, moleque comentarista. Quem está chegando é a Liga de las Estrellas. La Liga de las Estrellas. A La Liga Santander. Vai ser Real Valladolid contra Celta de Vigo. Logo no comecinho, aí nos primeiros minutos, já vai dar para ver como foi a resenha em cada vestiário. Eu tenho as minhas dúvidas se os dois times vão entrar pensando em vitória e em somar 3 pontos na Liga. Caio Ribeiro, quero saber sua opinião sobre o time da casa. Diz aí. Faltam poucas rodadas e tudo indica que o time vai continuar no meio da tabela até o final, Thiago. Não deixa de ser decepcionante. Bola enfiada que pode levar perigo. Se movimentou um pouco antes da hora, não deu certo a coreografia por ali. Impedimento marcado. Do meio de campo para frente são esses dois caras aí que podem decidir, Caio Ribeiro. E são jogadores que gostam de chamar a responsabilidade. Thiagão, eu quero muito ver o que eles vão produzir hoje. Bola enfiada com consciência. É muito passe e ficou sozinho com o goleiro. Na trave, gol! Gol! Amrabat. Que interceptação! Ótima leitura de jogo. Boa bola! Quem sabe agora? E ela entrou! Gol! 2 gols de vantagem. A vitória parece bem encaminhada, Caio. Encaminhada sim, garantida ainda não. O pior erro que o time pode cometer agora é tirar o pé e diminuir o ritmo. Que linda enfiada de bola! Queimou a largada. Aí ficou em impedimento. Acertou o bandeira. Leu bem o adversário e fez o corte. Vanenholt. Ele tem muito espaço para avançar. Só não pode se precipitar. Mandou o cruzamento para o meio. Cortado ali o passe no meio do caminho. Foi bem na dividida dentro da área. Se caprichar é gol. O goleiro deu rebote. Era uma chance claríssima de gol. A defesa tira. Thiagão, ainda não conseguia acreditar que ele perdeu aquele gol. Era uma oportunidade boa demais para o time. Ixi, passe horrível. Entregou a bola de graça. Ganha apoio por ali, já pode soltar a bola. Denis Bardi. Denis Bardi. Ele tentou tirar do goleiro e mandou por cima. Foi perigo. E ele se manda pro ataque com a bola. Denis Bardi. É falta e vai levar muito perigo. A posição é ótima para bater direto, Thiagão. Acho que não vem jogada ensaiada, não. Defendeu na trave. Tira a defesa. Dali pede o cruzamento, hein? Desarme na bola, perto da linha lateral. Dani Molina.
O jogo terá 2 minutos de acréscimo. Tá com bastante espaço para jogar pela lateral. Esse é o apito final que encerra o primeiro... Autoriza o professor e a bola está rolando no segundo tempo. Amrabat. E decidiu inverter o jogo. Dani Molina. Santimina. Vem uma arrancada que pode ser perigosa. E ele manda o perigo para longe. Passe bem interceptado. E qual será o compromisso do time visitante na próxima rodada, hein? Tá aí na tela para vocês. A EA Sports mostra para você a Liga Santander inteirinha. O Manchester City andou oferecendo uma bela grana por um jogador, Caio. Pois é, Tiagão. Vamos ver se a proposta é quente e se o clube vai aceitar. Deu certo a pressão alta para recuperar a bola. Tem gente que veio do ataque buscar jogo. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Vai com tudo para cima da defesa. Bom toque. Lá vai ele. E ela desviou no meio do caminho e não entrou. Que susto pro goleiro. Até porque ele estava mal posicionado. Não ia chegar nessa. Escanteio pro meio da área. Não era bem isso que ele estava planejando. O ataque não deu em nada. O ataque vai começando por ali. Cortado ali o passe no meio do caminho. Tem um buraco ali na lateral. Olha o corredor. Enis Bardi arriscou. De fora!